Não sabíamos que ia ser difícil. Vínhamos a Vila Chá com o instinto de levar a qualquer ponto que fazia-nos falta para os nossos objetivos. Houve momentos do jogo que nós acreditávamos que ia isso acontecer. Encaixámos bem no Vila Chá, pensámos que tapámos os caminhos ao Vila Chá, só que num lance duvidoso, pronto, ficou o resultado assim feito. Temos um plantel muito reduzido, temos ainda hoje, tinha no plantel 7 júniores. Sabíamos que neste campo, miúdos que estão a disputar o campeonato de júniores, que ainda jogaram ontem e vieram hoje fazer mais um jogo, sabíamos que era difícil. Quanto a um candidato, penso que o Vila Chá vai atingir os objetivos que é a subida e nós vamos ter que lutar, ainda temos 2 jogos em casa, que penso vencer estes jogos e assim vamos conseguir o nosso objetivo, que é a manutenção. Cada jogo que nós temos feito é uma final. Cada jogo que nós façamos, temos apresentado um 11 totalmente diferente. Sabemos que estamos com dificuldades e é uma pena que o Águias de Alvelos tem condições para disputar este campeonato. Tem tido, e eu também sinceramente tenho tido apoio de quem está a lutar pelo clube, e é pena que atletas que assumem compromissos com o clube e chegam a uma fase do campeonato abandonam o clube, onde o clube, até à data, não há jogador que diga que o clube tenha falhado, e penso que é um bocado injusto para quem está à frente de um clube ter assim atletas deste calibre. Foi um jogo difícil, como já estávamos à espera e como têm sido todos. Nós entramos bem, os primeiros 15 minutos do jogo nós estivemos bem, depois o Alvelos cresceu também no jogo,
Tivemos depois uma ou duas situações em que não finalizámos nesses 15 minutos e não fizemos golo. Penso que acusámos um bocado disso. A nossa entrada bem, não fizemos o golo e depois o facto disso não ter conseguido, o Albelos conseguiu em alguns períodos até equilibrar o jogo contra nós. Depois, a segunda parte, não entramos também na segunda parte, fomos crescendo ao longo do jogo, fizemos o golo depois e penso que depois de ter feito o golo, acho que o jogo esmoreceu um bocado, mas a vitória acaba por ser justa, sem termos feito um grande jogo, mas muito também por mérito do Albelos, que foi uma equipa que se bateu muito bem aqui hoje. Nós não temos qualquer tipo de pressão nenhuma, e aliás, eu já tive a oportunidade de dizer esta semana, nós neste momento somos livres para jogarmos como que quisermos. A única responsabilidade que temos é dar-nos tudo o que temos lá dentro. E isso que temos feito com determinação, com a coragem que temos tido em todos os jogos. É a única, e eles sabem disso. Se por acaso vamos tentar ganhar os máximos jogos que conseguimos até ao fim, mas se por acaso em algum momento não ganharmos algum jogo, não tem problema nenhum, porque a única coisa que pode mudar é o nosso estado de espírito, irmos mais contentes para casa ou mais tristes, porque de resto não muda nada, não tem problema nenhum, nada vai influenciar aquilo que nós temos feito até ao momento, que acho que tem sido muito bom. Acho que temos feito uma coisa bonita em prol do clube. Acho que tenho a sorte também, e sinto isso, tenho a sorte de ter os jogadores que tenho. São jogadores fantásticos e sinto que tenho sorte por isso. E eles próprios estão a desafiar todas as probabilidades. Se perguntasses no início do campeonato se eu imaginava nós chegarmos a 4 jornadas do fim e estarmos na posição em que estamos, provavelmente não, né? Nem eu, nem se calhar eles, aliás, acho que ninguém acreditava que isso acontecia, não é? Mas o que é fato é que estamos aqui, estamos a tentar desfrutar ao máximo desta posição que estamos, não sabemos se algum dia isto volta a acontecer, e enquanto estiver a acontecer nós sentimos-nos orgulhosos e damos-nos por satisfeitos e vamos ao máximo, com o máximo das nossas forças, tentar-nos manter-nos onde estamos. Faltam 4 jogos até ao fim, vamos tentar ganhar os 4, se não conseguirmos ganhar 4, vamos tentar ganhar 3, se não conseguir ganhar 3, vamos tentar ganhar 2, e por aí fora. Agora vamos tentar sempre, sabemos que não vai ser fácil até ao fim, mas vamos tentar sempre com as nossas forças fazer aquilo que temos feito até agora, que é dar o melhor de nós. Este Vilaçá, quando foi planeado esta época, foi o objetivo principal e continua, só que já foi cumprido, era a manutenção, e o Vilaçá, jogo após jogo, está a mostrar que tem qualidade para estar nesta divisão e que não treme, e mais uma vez provamos dentro de campo que temos qualidade e que vamos lutar agora para a melhor posição possível. As pessoas cada vez mais deixam de vir ao futebol, de apoiar o futebol, as pessoas começam a ter mais dificuldades financeiras e deixam de apoiar também financeiramente o clube. Conseguimos, com o esforço de todos os elementos da direção, que somos muitos, com que isto que se mantenha ativo. Este ano temos miúdos, os pequeninhos só, os Traquinas e Petizes. Não dá para ter as formações todas porque o relvado não aguenta. Estamos a tentar melhorar as infraestruturas para que isso seja possível, mas o clube acho que vai continuar sempre com a ajuda destas pessoas da terra e também as pessoas que não são da terra, a ajudar o clube a manter-se no ativo. A nível financeiro, o Vilaçá, no início da época, quando programou toda a época, tinha que tirar uma base para não falhar com as pessoas. Já o ano passado aconteceu isso e este ano voltou outra vez a ser planeado da mesma maneira, que foi não entrar em loucuras. É para o clube estar no ativo só, não pagamos os jogadores, temos os nossos cursos, que é com a GNR, com os árbitros, com a associação, com os treinadores, com o fisioterapeuta. Isso nós conseguimos garantir ao longo da época, esse dinheiro, para que o clube entre no ativo. Se quiséssemos entrar em loucuras como outros clubes, certamente o Vilaçá estava como alguns que já não estão no ativo, porque entraram em loucuras e, não havendo dinheiro, prometendo aquilo que não temos, acho que ninguém consegue cumprir. Há pessoas que têm empresas fora e
e passam um pouco de tempo cá e certamente não vêem nenhum jogo. Foi a primeira vez que o Vila Chá teve um jogo a ser transmitido pelas plataformas de serviços. Foi com esse intuito das pessoas que estão fora, não conseguem estar cá a ver nenhum jogo do Vila Chá e dão, ajudam o Vila Chá financeiramente, mas não usufruindo do dinheiro que dão para o Vila Chá. Foi com esse intuito que nós acedemos às plataformas de serviços, para eles poderem ver o que é que eles realmente ajudam e ver que o trabalho que está a ser feito é com a ajuda deles, e agradecemos imenso essas pessoas que estão no estrangeiro e ajudam o Vila Chá. A mensagem para os de Vila Chá e para aqueles de Vila Chá que estão no estrangeiro é que continuem a apoiar este clube, porque eu não sou de Vila Chá, sou o presidente de Vila Chá, não sou de Vila Chá, e dou muito, dei o ano passado e dei este ano novamente muito do meu tempo a este clube. E acho que tem que ser uma mensagem do meu trabalho para eles, para que isto que eu amanhã ou no futuro possa não estar cá, e eles que não deixem o Vila Chá acabar, porque acho que isto tem umas condições ótimas no concelho, deve ser dos melhores campos que tem aqui no concelho, mesmo isso. Vêm aqui seleções, vem o Moreirense, vem o Gil Vicente treinar cá, clubes da Primeira Liga pedem para vir cá treinar, e acho que eles têm aqui um ouro. É um ouro, costumo dizer um ouro, porque quem dera muitos clubes terem um campo como este, e se o Vila Chá deixar de estar no ativo, este campo vai ficar abandonado como outras infraestruturas têm aqui no concelho. E isso não quero, e quero passar essa mensagem a essas pessoas, que não deixem de ajudar o Vila Chá, não deixem de trabalhar para a União Esportiva de Vila Chá, para que o clube continue no ativo e consiga ter sempre aquele brilho na área do desporto, e que dignifique a freguesia de Vila Chá na Federação do Braga.